Sua próxima corrida será em Silverstone, construído onde existia um aeroporto para ser o novo lar das corridas britânicas. Thank you.
Thank you.
Essa próxima série é inteira sobre velocidade. Aceleração é uma coisa, mas manter o momento em todas as curvas é fundamental. Concentração e reflexos rápidos fazem toda a diferença entre atingir a velocidade máxima ou atingir um muro. In the 1950s, the rules of sports car racing changed, meaning teams could enter cars that, for the first time, weren't based on road-going equivalents. This meant they could experiment with radical new designs and materials, which opened the door for exotic endurance races that were as beautiful as they were fast, and they became instant classics. Sua próxima corrida será no Indianapolis Motor Speedway, o local esportivo de maior capacidade do mundo, com 400 mil lugares.
Música.